importante hoje, é, a gente sabe da qualidade do time deles, do time do Camboriú, que eles vêm forte, mas a gente, como está, né, buscando essa classificação no campeonato para a fase final, acho que nada mais importante que um jogo desse para a gente conquistar os 3 pontos e dar mais confiança à equipe. Jogo importantíssimo, jogo em casa, temos que impor nosso ritmo em casa, fazer valer a pena para sair merecedores com esses 3 pontos aí. Obrigado, adrenalina boa, decisão. Comportamento que nós conquistamos, ninguém mais muda, hein? Vibração, rouba a bola, vibra, valoriza, meia oportunidade para ir para dentro, todo mundo a milhão. Vamos forte, vamos no mesmo ritmo, não vamos deixar cair, vamos lá. Bora lá. Você hoje teve uma noite de gala, meu Deus. Você realmente salvou o time. Fala pra gente qual a receita pra uma noite em hoje, mano. Uma grande vitória aí e volta de novo o Barroso vivo no campeonato. Cara, essa vitória, acho que o grupo todo tá de parabéns, porque a nossa entrega, acho que não faltou um minuto, não faltou um segundo. Nosso time se entregou, se empenhou até o final. Cara, assim, a gente vem trabalhando na semana, que a gente sabe das dificuldades, sabe da pressão que a gente tem. E hoje nosso grupo ele mostrou dentro de campo, sabe? A gente mostrou nossa qualidade, nossa vontade. E o grupo todo está de parabéns pela vitória. E agora é só agradecer e comemorar aqui. Domingo já tem mais um. Bom, Renê, mais uma vitória. Barroso vivo ainda no campeonato, né? E fala pra gente, faz aí então a análise desse jogo. Barroso 1, Camboriú 0. Jogo difícil, né? Nós sabíamos que não podíamos pensar nem em empatar. Essa é a competição que restou para nós. É jogo a jogo, vivendo como uma decisão. Nós estávamos preocupados com a parte de trás da tabela, né? Precisávamos nos distanciar, né, naquela zona que é um desconforto muito grande na classificação. E eu falei para eles que a gente disputasse uma final mesmo, para que a gente conseguisse a vitória hoje, que ia ser de suma importância para a permanência do Barroso.